How can public spaces lead people to a more equal society and a more sustainable environment? Existe uma ideia aqui na cidade de São Paulo que toda a periferia apresenta diversos problemas por falta de um planejamento urbano. Mas é justamente essa ideia que eu quero desconstruir hoje. Porque se você pegar um bairro rico da cidade de São Paulo, ele também não cresceu segundo um plano. Se você olhar o bairro que a gente está, você vê casas com restaurantes, com parques, tudo meio amontoado. A prefeitura, que deveria cuidar disso, de implementar políticas públicas fortes, consigam balizar a cidade de São Paulo para que todos possam conviver em áreas comuns, não faz um trabalho decente, porque o investimento na cidade de São Paulo é principalmente nos bairros que já são valorizados, enquanto a periferia fica com investimentos muito pequenos. A gente está aqui na Praça do Pôr do Sol, é uma praça numa zona nobre da cidade de São Paulo. Então você pode ver que ela recebe diversos investimentos. Aqui eles já estão reformando, se você ver lá atrás também tem cimento, que eles estão fazendo alguma coisa. Aqui, como eu disse, é uma zona que também cresceu desordenadamente, só que cresceu com muito investimento. Por isso você vê, tem casas, com restaurantes, com praças, tudo meio junto, mas com investimento. Então fica uma coisa bonita. A praça, a maioria das pessoas que vêm aqui, elas ficam sentadas, fumam. Agora começou a chover, a gente veio se abrigar aqui no carro do açaí. E qual é seu nome? Fran, muito prazer. Você fica aqui que dias da semana, normalmente? Ó, todos os dias, se tiver sol, calorzão, estamos aqui. Então. E a praça é durante a semana? Tá cheia, tá vazia? Cheia. Principalmente no horário do pôr do sol. Tá muito, muito turista e muita gente. Eu frequentava aqui quando era criança e não tinha câmera nem a guarita ali com segurança. Agora eu passei, tá com guarita, tá com câmera. O que você acha disso? Dá um pouquinho mais de segurança, né? Dá um pouquinho de segurança. Você acha que assim, quando vem as famílias ou quando o pessoal tá fumando um baseado, eles estão convivendo no mesmo horário, juntos, sem problema nenhum, um respeita o outro? Sim. A galera que vem aqui é de uma vibe muito boa, entendeu? Galera sossegada, vem curtir mesmo o pôr do sol, vem curtir a paisagem, quem fuma vem fumar o seu cigarro, seja ele lá de Muito obrigado, hein? Se ganhar prêmio, eu vou querer.